Guilherme está autorizado, já vamos com 26 minutos no primeiro tempo. Partiu a bola pelo alto, subiu, Alan Costas, palma Lucas Frigeri. Foi buscar uma bola muito difícil ali o Lucas Frigeri, pontinha de dedo mandando para escanteio. Foi para cima da marcação, Renato levantou a bola na área, o toque de cabeça, voltou, pegou Lucas! Uma defesa incrível numa finalização, a queima-roupa do Rodrigão. Chegou o Guga, vem cruzamento, primeira trave, Beltrán, palma Lucas! Incrível! Bola com o Itaqui, tenta a jogada, Lourenço de longe, bateu forte, sensacional Lucas Frigeri! E a bola tinha endereço certo, viu, Torres? Que perigo esse lance. Tocando no meio, César Sampaio recebeu, arriscou de longe no travessão! Olha, raspou na bola ali o Lucas, hein? E a bola foi no travessão, importante o desvio do Lucas. Defesaça do Lucas Frigeri! Viu de cabeça muito bem no canto, grande defesa do Frigeri. O Guilherme, cruzamento na marca do pênalti, tirou Leandro Souza, olha a sobra, Rafael Lima, espalma Lucas Frigeri! Frigeri espalmou para escanteio, apreensão na defesa do CSA, a bola fechada, Frigeri tira de soco.